PT anunciou hoje que a jornalista Rafaela Fávaro, filha do ministro da Agricultura Carlos Fávaro, será a vice do candidato Lúdio Cabral nas eleições deste ano. Mesmo antes da convenção, a gente vê as imagens aí, a convenção acontece também no sábado, o Lúdio é o primeiro candidato que oficializa, que anuncia quem será a sua vice. A gente vê na imagem ali a Natasha Sexarenko, que seria também uma opção, acabou não dando certo, e a Rafaela Fávaro, filha do ministro Carlos Fávaro, foi a indicada do PSD. O anúncio foi feito durante a tarde de hoje no Sindicato dos Bancários e a gente vê aí as imagens, né, dessa coletiva, todo mundo feliz ali. Quem está feliz aí e não está aparecendo, Onofre, é o Fávaro, né? Esse deve estar feliz da vida porque está lançando a filha na política. Foi ele que emplacou a Rafaela na vaga, né? Exatamente. O que significa que ele está dizendo, olha, eu vou trazer apoio, prestígio. Sim. Ou dinheiro, ou prestígio e dinheiro. Ela atualmente preside o PSD Mulher aqui em Mato Grosso e até o mês passado atuava como assessora, assessora de imprensa do deputado estadual Paulo Araújo. Pediu exoneração, porque devido às questões partidárias, questão de alinhamento do deputado Paulo, e já que o Paulo Araújo apoia o Eduardo Botelho na campanha deste ano pelo União Brasil. Nós vamos ouvir primeiro a jornalista Rafaela Fávaro, que falou já na condição aí de pré-candidata a vice. Vamos ouvir. Tenho muito orgulho, tenho muita felicidade, muito amor por ser filha do meu pai, mas eu tenho minha identidade própria, minhas vontades próprias, minhas ideias próprias, então eu estou aqui por conta delas. E essa questão, como o Lúdio disse, nós vamos debater a política municipal, nós vamos debater o problema das pessoas aqui na cidade, nós vamos debater asfalto, saúde, educação, creche, inclusão social, inclusão das mulheres. Então, nós estamos preparados para esse debate, independente do debate ideológico, e nós queremos acolher todas as pessoas, todos os apoios, inclusive ouvir as críticas e poder melhorar com elas. A Rafaela, Onofre, fala até melhor até que o pai, né? Deu para perceber que ela fala bem aí, né? É porque ela estudou mais, né? Esse Onofre não tem papas na língua, tá vendo? Então ela fala bem, ela trabalha com rede social, com mídias sociais, é especialista nesta área. E agora definiu. O Lúdio falou também a respeito da escolha da Rafaela, vamos ver. Foi todo o processo de amadurecimento do nosso arco de alianças. Primeiro, a definição pelo meu nome, no momento certo, por consenso, em unidade. Depois, a formação do arco de alianças, o lançamento da nossa pré-candidatura, a instalação do nosso conselho político e o diálogo com todas as nossas lideranças para buscar, na vaga de vice, alguém que complementasse o meu perfil. E a Rafaela complementa esse perfil com todas as qualidades que ela tem, por ser mulher, por ser jovem, por ser uma profissional da comunicação, formada na Universidade Federal de Mato Grosso, por ter uma trajetória de militância política de 11 anos, desde a juventude, no PSD, por hoje presidir o PSD Mulher, por ter um conteúdo programático a apresentar nessa campanha e por ter a capacidade de mobilização que vocês irão conhecer objetivamente ao longo da campanha, que nos dará a visibilidade necessária para destacar as qualidades, todas as qualidades que a Rafaela tem. Por isso a minha alegria, por isso a minha felicidade, por isso a nossa honra. E a definição pelo nome dela foi uma definição de consenso entre todas as lideranças e todos os partidos que estão no nosso arco de alianças, a partir de uma indicação que foi homologada, aprovada no PSD na sexta-feira, no mesmo dia em que eu fiz oficialmente o convite para ela. Durante... Muita explicação, ui. Como entendi, não? Muita explicação. Deu ali um argumento, né? Tipo aquela história de quem... Não, eu estou convencido, imagina, né? Você reparou que o Lúdio tirou a barba? Isso é recado. Na política não tem nada que não seja são recado. São símbolos, né? São símbolos. Qual é o recado? Olha, eu sou PT, mas...
É, lá atrás eu já disse, né? É difícil desvincular a imagem do Lúdio do PT. Claro que ele é se comparar com outros filiados Brasil afora, um dos indivíduos mais sérios do Partido dos Trabalhadores. A gente já falou isso aqui, ele tem suas qualidades com certeza, né? Mas, né, o PT já bateu na trave duas vezes aqui em Cuiabá. Bateu na trave em 2004 com o Alexandre César, no segundo turno, onde ele foi derrotado para o Wilson Santos, e em 2012 com o próprio Lúdio, quando ele perdeu a eleição para o Mauro Mendes. Tem possibilidade de chegar forte, mas na reta final vem a questão partidária pesando. Desta vez ele já está antecipando, tentando fazer desvincular. Já se percebe muito claramente o empobrecimento do PT como partido e do governo federal como governo. Então, ele tem que se criar uma ponte para sair pela lateral, caso a estrada principal seja prejudicada. Exatamente. A gente já vê até na comunicação que não tem tanto vermelho como tinha no passado. Não, né? Tem. É amarelo. Você reparou lá o painel que estava atrás no momento da entrevista? Não tinha vermelho. Não tinha vermelho, exatamente. São os sinais, como o Onofre fala.